Bem-vindo ao Grande Prémio de Judo de Zagreb, que chega a si a partir do coração da deslumbrante capital da Croácia. A abrir a competição, os talentos de judo local apresentaram uma impressionante demonstração de kata e um grupo interpretou o hino nacional croata. Em menos de 63 quilos, a japonesa Kiara Yamaguchi usou o ashiwaza para marcar o asaari contra a francesa Manon Decatur e, em seguida, segurou o asawari ou aseti pon para ganhar o seu primeiro ouro no Grande Prémio. O presidente da Federação Internacional de Judo, Mário Svizer, entregou as medalhas. Daniel Szegedi, da Hungria, com menos 73 quilos, conquistou a sua primeira medalha do World Judo Tour. E foi uma medalha de ouro. O magnífico ippon do jovem atleta trouxe-lhe imensa alegria. Desta vez, as medalhas foram entregues pelo diretor-geral da Federação Internacional de Judo, Vlad Marinescu. Gosto muito de combater aqui na Croácia, tenho muito boas recordações. A minha primeira taça da Europa, quando era cadete, ganhei-a aqui em Zagreb. Foi um momento realmente memorável. E sim, podia voltar a estar no topo, por isso é muito importante para mim e estou muito feliz por isso. Em menos 70 quilos, Zanne Vermeer da Holanda estava com o asaari a menos, mas conseguiu marcar ippon. Um contra-ataque brilhante valeu-lhe a primeira medalha de ouro no Grande Prémio desde 2019. As medalhas foram entregues por Sanda Chorak, diretora de Educação da Federação Internacional de Judo. Sinto sempre que só se perde quando o tempo acaba, por isso nunca quero ir para casa com a sensação que poderia ter feito mais. Por isso, mesmo quando estou a ficar para trás, especialmente nessa situação, quero dar o tudo por tudo e depois ir até ao fim. É um bocadinho caótico, mas se funcionar, funciona. Na categoria menos 81 quilos, Victor Serpo conquistou o primeiro ouro do Grande Prémio da sua carreira. Duas pontuações do asaari combinadas para o ippon vencedor do combate. Um resultado fantástico para o judoca moldavo. Victor Florescu, vice-presidente da Federação Nacional de Judo da Moldávia, entregou as medalhas. A equipa croata mostrou hoje o seu talento local, uma visão inspiradora para os judocas em ascensão em todo o país. E assim termina o segundo dia do Grande Prémio de Judo de Zagreb. Fique atento aos pesos pesados na competição de amanhã.